Hoje é um vídeo um pouco diferente. Um amigo nosso, Nico, lembrou de uma trilha antiga que tinha próximo a Piquiarana, um voadozinho na vila. E a gente decidiu ir lá ver se dá ter essa trilha. Se não tiver, a gente vai tentar abrir. Estou levando umas ferramentas, umas coisas. Bora ver o que é que vai dar. Falou! Partiu, abri trilha, moleque! Mas esse Nick é o bicho da goiaba, viu, bicho? Doido, só tem tu, mano! Foi cego, vamos explorar, vamos explorar. E vai fazer nós se perder, já senti o drama. Bora ver. Até agora tá dando certo, bora ver. Começando a ficar bom. Porra, tá show, hein? Vai lá. Até agora tudo ok na trilha. Passamos num localzinho bacana, ficou track. Agora pegamos um ramal. Mais outro ficou track ali na frente, vamos ver como é que tá. Continua. Areia. Até agora, tranquilidade. Bom demais. A Paulinho Gotão tá com os contatos, viu? Escolando uma trilha aqui. Tá com os contatos bacanas, não tá, mano? Escolando uma trilhazinha. Bora vendo que vai dar. É nóis. É nóis, mano. Tem que comprar, mano. Aí tu te acordou. O negócio do pedalzinho tá ficando bom. E aí, Nico, tu pegou ela pelo chifre, tacou no chão. Ixi Maria, olha o cara desse aí, legal demais. Opa, ainda bem que ele correu com ele. Vai bem que eu sou nojento. Vai bem. Areal, areal. Vamos pra lá, vamos pra lá. Isso. Vamos correndo, vamos correndo. Hã? Já está da Piquiarana já?
Ai, trechozinho agora doído. Subida. Pique Arana. Nem dizer nada. Tá gostoso. Pedalzinho, ó. Chegamos num caminho sem saída. Vim voltando. Ai. Simbora. Depois de se perder, nos encontramos aí. Chega num paraíso desse aqui. O Rodrigo disse que agora é de canoa. Agora é canoa. Eu digo pra vocês, só tem tu, mano. Isso, pega. Calma aí. É uma onça, meu filho. Vai, calma aí. Empurra pra beira. Não pega não assim, filho. É um avião, é um avião ali, mano. Lá vai virando careta. Meu Deus, olha. Pra beira de novo. Quer tirar graça pra nossa cara, né? Voltar, o cliente continua. Deu pra passar. Vamos ver o que ele faz agora. Paradinha pra abastecer. Bora. Seguinte. Não, aqui é pro cabo chorar. Nada demais, homem. É, galera, primeira parte da trilha tá mapeada. Trilha do Nico Top, a trilha mais doida do Pará. Só tem tudo, mano. Travessia de barco, vai ter tudo. Barco não, canoa. Thank you.